Ah, som. Dois, dois, som. Teste, som. Alô, som. Ah, dois, testando o som. Ah, dois, som. Teste, som. Alô, som. Dois, três, testando o som. Alô, som. Som. Boa noite, irmãos. Bem-vindos todos. Vamos ficar todos em pé. Vamos.
Queremos dar as boas-vindas a todos os que aqui se encontram, os que nos acompanham pela internet, numa noite significativa, de muita alegria, de muita gratidão a Deus pela ordenação de um presbítero e de um diácono da Igreja Episcopal Carismática. Tenham, por favor, a liturgia nas mãos, porque essa é uma celebração diferente, com particularidades, e será conduzida por nosso arcebispo e primaz na América Latina, no Brasil, Dom Paulo Garcia. Que Deus nos abençoe e que a graça do Senhor derrame-se em nossa vida hoje à noite. Amém. Bendito seja Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos e para quem segredo algum está oculto, purifica os nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém.
Nesse momento, um ato simbólico, emblemático, para significar como a Igreja de Cristo tem compreendido o chamado
pastoral de um servo dele. Quando nós olhamos para o Antigo Testamento, descobrimos que Deus separava a pessoa para o ministério de uma forma assim bem nítida, falava diretamente ao coração daquele que era convocado, mostrava claramente o trabalho que ele tinha em mente. Foi assim no Antigo Testamento. Agora, já no Novo Testamento, esse chamado é mais subjetivo. Além da chamada divina, há a necessidade da confirmação da igreja por parte dela com referência ao chamado pastoral. É exatamente assim que a nossa igreja compreende esse chamado. A meu ver, a nossa igreja foi muito sábia quando estabeleceu esses pressupostos para que não acontecesse que alguém que se sinta vocacionado saia por aí batizando, celebrando, fundando igrejas baseado somente num elemento subjetivo chamado vocação. A igreja deve confirmar esse chamado por meio da imposição das mãos e da autoridade legítima da igreja. Para a comunhão carismática, não pode haver ministro fora de uma dimensão comunitária. Esse ato que vamos fazer agora, nesse momento, expressa esse importante ponto teológico da nossa comunidade. Eu vou chamar aqueles que foram convocados para oficialmente aqui confirmar a vocação de vocês dois ao ministério. A comissão diocesana pode se aproximar, por favor, e há clérigos também, ou clérigo que representa a parte ordenada da igreja, que se aproximem, por favor. Todos que estão na liturgia. O arcebispo e o povo sentam-se, representantes da diocese, sacerdotes e leigos, colocam-se diante do arcebispo. Convido todos os apresentadores de Igor e Roberto a se aproximar aqui à frente. Todos. E o clérigo também. Venham aqui à frente. Todos aqui à frente do arcebispo. Reverendíssimo Pai em Deus, Arcebispo Dom Paulo Garcia, em nome do clero e dos membros desta diocese, apresentamos Igor Tenório Gomes e Roberto Gomes Ferreira para serem ordenados respectivamente presbítero e diácono da Igreja Universal de Cristo. Eles foram escolhidos de acordo com os cânones desta igreja. Vocês creem que o seu modo de vida faz deles pessoas aptas para exercer estes ministérios? Certificamos que eles satisfazem todos os requisitos canônicos e cremos que eles se encontram qualificados para exercer esse ministério. Pergunto aos ordinandos, vocês serão leais à doutrina, à disciplina e ao culto desta igreja? Estamos desejosos e preparados para assim o fazer, e solenemente declaramos que cremos que as Sagradas Escrituras são a palavra de Deus e que contém todas as coisas necessárias para a salvação, e solenemente declaramos-nos em conformidade com a doutrina, a disciplina
e com o culto da Igreja Episcopal Carismática do Brasil. Pediria que vocês assinassem essa declaração de fé, por favor. Meus irmãos em Cristo, vocês conhecem a importância desses ministérios e o peso de sua responsabilidade em apresentarem os irmãos Igor Tenório Gomes e Roberto Gomes Ferreira para ordenação ao sagrado sacerdócio. Entretanto, se alguém dentre vocês conhece alguma razão pela qual não devamos prosseguir, que torne isso conhecido agora. Meus irmãos, é vosso desejo que ordenemos Igor Tenório Gomes, Roberto Gomes Ferreira, respectivamente presbítero e diácono? Sim, esse é o nosso desejo. Vocês os apoiarão em seus ministérios? Sim, nós os apoiaremos. Em paz, oremos ao Senhor. Todos em pé. Deus Todo-Poderoso, doador de todos os dons, por tua divina providência, mostra-nos os vários ministérios da tua igreja. Humildemente pedimos tua graça para que estes que agora são chamados a ministrar ao teu povo, preenche-os com a verdade da tua doutrina, reveste-os com uma vida de pureza, para que te sirvam com dignidade, para a glória de teu nome e para o benefício da tua igreja, por Jesus Cristo, que vive e reina contigo na unidade do Espírito Santo, único Deus, hoje e sempre. Amém. Amém.
Podeis sentar. Nós vamos abrir a palavra de Deus no livro de 1 Coríntios, capítulo 12, e vamos ler a partir do verso 1 até o verso 11. 1 Coríntios 12, versos 1 a 11. Assim diz a palavra do Senhor: a respeito dos dons espirituais, não quero, irmãos, que sejais ignorantes. Sabeis que outrora, quando eres gentios, deixai-vos conduzir-vos aos ídolos mudos, segundo eres guiados. Por isso vos faço compreender que ninguém que fala pelo Espírito de Deus afirma anátema Jesus. Por outro lado, ninguém pode dizer Senhor Jesus, senão pelo Espírito Santo. Ora, os dons são diversos, mas o Espírito é o mesmo. E também há diversidade nos serviços, mas o Senhor é o mesmo. E há diversidade nas realizações, mas o mesmo Deus é quem opera tudo em todos. A manifestação do Espírito é concedida a cada um, visando a um fim proveitoso. Porque a um é dada, mediante o Espírito, a palavra da sabedoria, e a outro, segundo o mesmo Espírito, a palavra do conhecimento, a outro, no mesmo Espírito, a fé, a outro, no mesmo Espírito, dons de curar, a outro, operações de maravilhas, a outro, profecia, a outro, discernimento de espíritos, a um, variedade de línguas, e a outro, capacidade para interpretá-las. Mas um só e o mesmo Espírito realiza todas estas coisas, distribuindo-as como lhe apraz a cada um individualmente. Palavras do Senhor, demos graças a Deus. Pudesse falar qualquer língua.
nos colocar de pé para a leitura da porção da palavra de Deus que se encontra no Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus, capítulo 7. Nós vamos ler do verso 24 ao verso 27. Mateus, capítulo 7, de 24 a 27, diz assim a palavra do Senhor: Todo aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as pratica, será comparado a um homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. E caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram com ímpeto contra aquela casa, que não caiu, porque fora edificada sobre a rocha. E todo aquele que ouve estas minhas palavras e não as pratica, será comparado a um homem insensato, que edificou a sua casa sobre a areia. E caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram com ímpeto contra aquela casa, e ela desabou, sendo grande a sua ruína. Este é o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado sejas, ó Cristo. De pé ainda vamos cantar mais este louvor, nos preparando para a mensagem. Parece mesmo que esse dia nunca vai chegar. Parece mesmo que suas promessas eu não vou viver. Possuir
Sejam bem aceitas as palavras da minha boca e o meditar do meu coração perante a tua face, ó Senhor, rocha minha, Redentor meu. Podeis sentar. Hoje, verdadeiramente, para nós, episcopais carismáticos, é um dia de festa, de alegria, pela recepção de dois filhos desta igreja que se incorporam no quadro de clérigos da nossa comunhão. Daqui a instantes, vamos ordenar nosso querido Roberto como diácono da Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo. Roberto é um exemplo contundente do poder de Deus para transformar vidas. Depois do seu encontro com Cristo no Cursílio, foi para o seminário, terminou seu bacharelado em teologia, fez tudo isso para poder servir Cristo melhor na vida. Esse coração oblativo, sacrificial, fará dele um diácono tão diácono quanto admirado como o diácono Fernando Viana. Esse é um diácono por excelência. Diácono. Agora, minha afinidade com o Roberto, em termos futebolísticos, é total. Ele é um ardoroso e sofrido torcedor do Náutico. Bispo Alexandre, eu descobri uma coisa importantíssima a respeito do Náutico. Você sabe o que acontece quando o Náutico surpreende? Absolutamente não acontece nada. Agora, quanto ao Igor e sua família, nós temos juntos uma história bonita e longa a contar. Há quase 30 anos, celebrei o casamento dos seus pais, Davi e Andréia, pelos quais tenho tanto apreço. Eles frequentavam, naquela ocasião, a nossa catedral lá da Trindade, no Espinheiro. E sempre nutri pelos avós de Igor, por exemplo, Gamaliel, vejo ele daqui, Palmira lá no céu, e pela sua bisavó Igor, Dona Ângela, fiquei comovido em poder apertar a sua mão depois de tantos anos. E tenho por eles um carinho incontido que me faz recordar sempre desta família. Quando Igor tinha alguns meses de vida, eu celebrei o seu batismo. Pois bem, essa criança cresceu em graça diante de Deus e dos homens e se tornou um filho muito querido que todos os pais gostariam de ter. Igor tem um caráter e um encanto interior raro. Bendito o ventre que o gerou nesta vida. Toda cerimônia de ordenação de um pastor é sempre carregada de muita emoção,
de gratidão a Deus. Até o sermão tem que ser diferente. Eu quero falar menos hoje para uma mente assim filosófica, teológica, mas muito mais para as necessidades profundas do coração, e apresentar algumas pistas que possam contribuir para que a Igreja de Cristo seja mais relevante nesse mundo. Parece ser mania de bispos dar conselhos para os pastores mais jovens, não é? Eu vou fazer um pouco disso aqui. Aliás, é nosso dever de bispo deixar legado àqueles que iniciam seu ministério. Por exemplo, eu só pude colher fruto no meu pastorado nesses 44 anos de sacerdócio ordenado, sem contar os 5 anos de seminário. Eu só pude colher frutos quando eu compreendi que toda a ação missionária da Igreja deve levar em conta a missão integral, holística da Igreja. O que é que eu quero dizer com isso? O que é que se entende por missão integral da Igreja? Deixa-me falar sobre isso hoje. Missão integral da Igreja quer dizer que todos nós que fazemos parte dela devemos realizar, em resposta ao que Cristo fez por nós, necessariamente algumas tarefas, e todas essas tarefas juntas formam aquilo que nós chamamos de missão integral da Igreja. Que tarefas são essas? Vamos ver. Eu penso que o grande inimigo da Igreja chama-se polarização. Ou ela fica só numa dimensão assim, essencialmente verticalista, falando só do céu e se esquecendo das tremendas realidades da terra, ou então ela reduz o evangelho a um simples humanismo e só fala da terra. Só bate a tecla da justiça social. A missão integral da Igreja junta desses dois extremos. Os que ficam aí tocando o realejo só de justiça social, reduzindo o evangelho a uma simples ideologia, correm o risco de inverter o ensino da parábola do filho pródigo. Jesus disse que o filho caiu, descobriu lá no chiqueiro que o seu conceito de liberdade estava errado, voltou para a casa do pai, o pai o perdoou e disse: esse meu filho estava morto e reviveu, tinha se perdido e foi achado. Muitos estão querendo levar o conforto material e a felicidade ao homem que continua no chiqueiro. Querem urbanizar o chiqueiro. A mensagem genuína do Evangelho tem estado muito ausente nos púlpitos hoje. Não se prega mais sobre salvação, sobre novo nascimento, sobre regeneração, sobre fé, sobre santificação. Concentra-se muito só em teologia da prosperidade. Só se fala em cura, em milagres,
em benefícios que o homem deve receber aqui e agora só. A missão da igreja não é só tirar o homem da favela, é tirar a favela do coração do homem. Né? A reconciliação do homem com Deus é a sua necessidade básica. Qualquer contexto que o homem se encontre, pobre ou rico, ele precisa reconciliar a sua vida que o pecado desfigurou. A sua alienação de Deus é a causa da sua frustração, da sua infelicidade, da sensação de estar vazio e perdido. A questão básica humana é espiritual. Costumeiramente, nós usamos quatro palavras gregas para falar do todo da missão da igreja. Quatro palavras. Essas quatro palavras são as balizadoras da nossa caminhada no mundo. Nós não estamos caminhando nessa igreja episcopal carismática ao sabor das circunstâncias. Não. A gente sabe onde a gente quer chegar. Temos diretrizes, temos objetivos claros. Pode ser que a gente não alcance todos eles, mas nós temos alvos. Essas quatro palavras gregas do Novo Testamento, que eu me referi, falam do todo que precisamos realizar para ganhar esse mundo para Cristo. Vamos conferir. A primeira palavra é kerygma. Em grego quer dizer anúncio, proclamação. Mas nós temos como parâmetro, nesta proclamação, um referencial. Nós proclamamos aquilo que os apóstolos pregaram. Nós somos uma igreja apostólica. Seguimos os ensinos dos apóstolos. Uma boa teologia, uma boa hermenêutica é pregar aquilo que os apóstolos pregaram. Quando, bem jovem, eu fiz a minha monografia do meu curso superior de teologia, foi exatamente o que os apóstolos anunciavam. E é simples, eles não complicaram nada. Eles enfatizaram muito, proclamando que Cristo era o Messias aguardado no Antigo Testamento. Ele que não conheceu o pecado se fez pecado por nós para que fôssemos justiça de Deus. Satisfez essa justiça com o seu sangue vertido lá na cruz. Morreu por nós, ressuscitou por nós. É o nosso Salvador único, o Senhor absoluto da vida humana, oferece a sua graça, o seu perdão, a sua salvação, os dons do Espírito Santo a todos aqueles que se arrependem dos seus pecados e creem nele de todo o coração. E os apóstolos também anunciavam que devemos realizar boas obras nesta vida, feitas em amor, as quais não se tornam veículos de salvação, mas são expressões concretas de uma vida de fé. Essa é a mensagem que os apóstolos pregaram. Essa deve ser a prioridade da igreja.
A missão primária da igreja existe para isso, para anunciar ao mundo que algo majestoso aconteceu na história, que é a resposta ao coração alienado do homem. Precisamos mais do que nunca anunciar tudo aquilo que Deus fez por nós no Calvário. Este é o velho evangelho do arrependimento. Esse converte, viu? Esse traz vida, traz perdão, traz salvação, traz paz no coração, traz certezas fundamentais diante da vida e da morte. Onde esse evangelho é pregado, há povo e povo feliz. Há progresso, há recursos, há crescimento, há unidade, há justiça, há serviços missionários. É um evangelho que compreende que servir a Cristo no mundo não tem nada de abstrato, não tem nada de ausente do mundo atual. Servir a Cristo é um serviço prestado ao homem, promovendo o seu adestramento, a sua salvação, o alívio do seu sofrimento, promovendo a libertação de tudo aquilo que o torna menos humano. E tudo isso deve ser realizado mediante a graça e o poder do Espírito Santo. Esse é o evangelho que se prega nesta igreja. Esse evangelho liberta mesmo, viu? Esse liberta. Liberta porque é um evangelho cristocêntrico. Cristo é o centro, é o ponto focal da mensagem. A gente não fica fazendo discurso aqui que não tenha relação os dos ensinos da Bíblia. Nós devemos proclamar a necessidade de se ter uma relação com Jesus e não apenas com a instituição religiosa. Quando alguém inverte essa ordem, isso é fatal na vida de um ministro de Deus. Eu aprendi isso. Quem ama a Cristo acaba dentro da igreja. Mas quem ama só a igreja nem sempre acaba em Cristo. Nós temos uma grande igreja, queridos irmãos. Quanto mais a conheço, mais eu a amo. Mas ela não é o centro da nossa mensagem. Temos proclamado Cristo como o centro dela. E eu tenho isso no coração, e não estou exagerando. Eu conheço poucas igrejas nesse país e nesse mundo de Deus que tenha esse pique evangelístico que tem a nossa igreja. O Brasil todo já está de olho na gente, como um modelo, e de gente séria nesse país, viu? Para vocês terem uma ideia, só ali no chalés de aldeia, a média que temos feito nesses 8 anos últimos é ganhar 600 pessoas por mês para o nosso Senhor Jesus Cristo. Amanhã termina o nosso encontro de jovens. Termino não, começo. Já somos 200 e vamos ganhá-los todos para Cristo. Domingo passado, celebrei 10 anos de episcopado. Foi lá no dia 8 de setembro, quando comecei, nós éramos 3 pastores, 3 igrejas. Hoje somos 150 ministros ordenados nesse país,
em 12 estados brasileiros. E estabelecemos 87 paróquias. Se você quer saber o que significa isso, monte uma só para você ver. Em termos de trabalho, de investimento, de custo. Querigma, proclamação. Mas a segunda palavra é muito importante também para a gente compreender o todo da nossa missão no mundo. Uma ação missionária responsável, ela não para no anúncio, não para no querigma. O anúncio do Evangelho pressupõe uma comunidade daqueles que creem, uma comunhão de irmãos que recepcionam no seu seio aqueles que vão aceitar Jesus como seu Salvador e Senhor. Você anuncia o Evangelho, e isso deve pressupor a existência de uma comunidade, uma comunhão de irmãos que vão acolher aqueles que vão optar por Cristo. Essa comunhão de amor é que é a nossa segunda palavra, é koinonia. É comunhão. Não se pode a gente proclamar separar proclamação de comunhão, isto é, o querigma pressupõe a koinonia, um conjunto de irmãos que recepciona aqueles que vão optar por Cristo. Quem sabe não há maior desafio para a igreja local urbana atual do que criar um verdadeiro senso de comunhão entre os seus membros. Essa sociedade urbana moderna está marcada por um relacionamento bastante impessoal. Nas grandes cidades, falta ao homem urbano um conhecimento recíproco. A impessoalidade parece ser a marca das nossas relações. Nós andamos desconfiados demais uns dos outros. A cada dia a gente escurece os vidros dos nossos automóveis. Se alguém faz um bem, a gente já supõe ser um golpe atrás. Foi o tempo, ah, que saudade. Foi o tempo que as relações com vizinhos eram marcantes, não é? E nesse contexto, a paróquia moderna, urbana, deve trabalhar para oferecer ao mundo que o cerca uma comunidade de amor, onde o membro possa ser conhecido, possa ser amado, possa expressar também o seu amor, e em consequência ele terá suas necessidades físicas, emocionais e espirituais satisfeitas. Feliz é a igreja local que oferece esse verdadeiro senso de comunhão entre os seus membros. Eu tenho trabalhado para que as nossas paróquias entendam isso. Seja uma comunidade agregadora, de amor, não fazendo juízo de ninguém, que expresse aquilo que Cristo manda a gente fazer, abraçar, levantar o caído. Koinonia, ser uma comunidade de amor. A terceira palavra grega que fala do todo da missão
é que querigma não pode estar dissociado de uma sólida edificação na fé. Eu estou me referindo à reflexão, ao ensino. A palavra grega para designar esse aspecto da missão chama-se didaquê, uma ação responsável, missionária, não só proclama, não só oferece uma comunidade que recepciona aquele que crê, mas em obediência a Cristo, ele ensina a guardar todas as coisas que Cristo ordenou. Aliás, eu tenho constatado que o didaquê, o ensino, é sempre o maior desafio de qualquer igreja. Porque não depende só da programação dela nessa área. Depende da reação de cada membro, de cada um de nós. Quem quiser crescer, cresce. Não é? Depende da reação de cada um. O que a gente pode fazer é propiciar elementos para que haja esse engajamento. Nós temos tantas iniciativas, temos grupos familiares hoje, não há um dia por ano que não haja dezenas e dezenas de grupos de pessoas que estão estudando a Bíblia nesta igreja episcopal carismática hoje. Temos os nossos encontros de jovens, encontros de adolescentes que estão hoje com a Bíblia na mão. Temos esse pós-cursírio, que é sempre um desafio muito grande, essa edificação desse ministério. Qualquer domingo eu tenho quase 600 pessoas lá na catedral. Estamos ensinando aqueles 600 crianças no caminho que deve andar. Discipulados de adolescentes, de jovens, de casais, estimulando pessoas para lerem, estudarem mais a palavra de Deus. Depende da reação de cada um, querido. Quem quiser crescer, cresce nessa igreja. E por fim, a última palavra que fala do todo, da missão integral da igreja, é a diaconia. O querigma, o anúncio do evangelho, deve estar, não pode estar separado da diaconia, da praxis, da ação, do serviço que nós prestamos ao nosso semelhante e do profetismo. Fé e vida não podem ficar dissociados. Uma fé sem obras é morta. Cristianismo não é só ter belas ideias na cabeça, mas boas obras nas mãos. Cristianismo é menos um modo de falar ou de pensar, mas é um modo de agir. A fé deve entrar pela cabeça, descer até o coração e sair pelas mãos em boas obras. E esse anúncio do evangelho não ocorre num vácuo, mas sempre dentro de um contexto peculiar. A gente tem que entender o Brasil, entender a cidade, compreender como é que a gente chega lá numa metrópole. A pastoral urbana, vai sair agora o meu próximo livro, que vai ter um artigo só sobre essa pastoral urbana, como é que chega lá. Qual é o contexto nosso? No Brasil, esse contexto é marcado por algumas características. É um país predominantemente jovem. A igreja precisa trabalhar nessa direção, ter uma pastoral da juventude. No geral, as igrejas nossas brasileiras são geriátricas.
precisamos cuidar desses jovens tão alheios àquilo que Cristo fez por nós na cruz. Outra característica da sociedade brasileira é que ela é marcada pela presença dos pobres, dos marginalizados, pelos modelos econômicos e políticos desse país. Nós temos que ter uma resposta de amor a esses. A nossa fé nos compromete com os nossos semelhantes. A nossa fé está vinculada à justiça, ao amor, aos direitos humanos, à dignidade dos caídos da vida, na transformação dessas estruturas iníquas da sociedade com critérios evangélicos. É o compromisso da fé com o bem comum. A igreja deve ser a consciência do Estado. Esta é a razão porque a ação social e a ação profética perante o mundo deve acompanhar a proclamação. É impossível a igreja realizar plenamente a sua missão sem assumir a sua missão profética de denunciar o mal, denunciar o pecado pessoal e o pecado social. É por isso que quando a gente anuncia o evangelho, nós temos dois objetivos básicos: confortar os abatidos e abater os confortáveis, que não têm senso nenhum de responsabilidade. Jamais poderemos nos conformar com esse mundo que aí está, onde 2/3 passam fome e 1/3 faz regime para emagrecer. Assim, quando o sistema econômico reduz o homem à peça de uma máquina, mão de obra barata, esteja aí o cristão para proclamar o respeito aos direitos humanos e à dignidade dos caídos. Nós temos que lutar para cada momento da história possamos dar um passo à frente na edificação do reino de Deus e da sua justiça. Resumindo, querigma, koinonia, didaquê, diaconia, isto é, proclamação, comunhão, ensino e serviço ao mundo faz parte dessa missão da família que Deus deixou na terra. Eu tenho uma palavra ao seu coração, Roberto e Igor. Sejam pastores amorosos nessa vida, viu? Pastores compreensivos, perdoadores, longânimo, sejam firmes e afirmativos, sim, mas compreendam que as pessoas que optam por Cristo não chegam prontas, não chegam acabadas. Cristo está sendo formado nelas, elas estão sendo curadas. Elas necessitam de um ombro amigo, de estímulo, de encorajamento. Nós só vamos impressionar a nossa pátria com o Evangelho através de um genuíno e transbordante testemunho de amor. A espiritualidade de um ministro não é medida pela quantidade de coisas que ele é contra. A espiritualidade de um ministro é medida pela transparência do amor de Deus derramado no seu coração. É por isso que a igreja é menos um museu de santo e muito mais um hospital de pecadores arrependidos. Roberto, Igor,
até onde eu conheço o coração de vocês, vocês compartilham dessa mesma visão de ser igreja. Nós nutrimos muita esperança no chamado ministerial de cada um. A vocação de cada um é hoje selada lá no céu. Desejamos que vocês tenham um longo e abençoado ministério. Nesse dia tão feliz para os seus corações, para o coração dos seus familiares, dos seus amigos, certamente os mais diletos aqui presentes, seus irmãos em Cristo, nós os acolhemos hoje como ungidos de Deus e temos o compromisso de orar por vocês, de ajudá-los e respeitá-los. Que Deus os abençoe ricamente. Amém, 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 amém.
irmãos, a igreja é a família de Deus, o corpo de Cristo e o templo do Espírito Santo. Todos os batizados são chamados a tornar Cristo conhecido como Salvador e Senhor, participando na renovação do seu mundo. Deus agora o chama para trabalharem como pastores, sacerdotes e mestres, junto com o seu arcebispo, bispo e seus companheiros de ministério. Como pastores, terão como dever proclamar com palavras e atos o Evangelho de Jesus Cristo, moldando suas vidas de acordo com os preceitos divinos. Amém. Sirvam ao povo no meio do qual vocês trabalham, cuidando igualmente dos jovens e dos idosos, dos fortes e dos fracos, dos pobres e dos ricos. Preguem a palavra, declarem o perdão de Deus aos pecadores penitentes, pronunciem a bênção de Deus, tomem parte do corpo e sangue de Cristo e desempenhem as outras funções a vocês confiadas. E tudo quanto fizerem, alimentem o povo de Cristo com as riquezas de sua graça e fortaleçam-no para glorificar a Deus nessa vida e na vindoura. Meus irmãos, vocês creem que são verdadeiramente chamados por Deus e por sua igreja para esta vida e trabalho de presbítero e diácono? Sim, cremos que fomos assim chamados. Agora, na presença dessa igreja, vocês se comprometem a cumprir com esse dever e responsabilidade? Sim, ajudando-nos o Senhor. Vocês irão respeitar o seu bispo e se deixará ser guiados pela sua liderança e orientação pastoral? Sim, ajudando-nos o Senhor. Serão assíduos na oração, na leitura e no estudo das Sagradas Escrituras? Sim, ajudando-nos o Senhor. Procurarão sentir a presença de Cristo nos outros, dispondo-se a ajudar e servir aos necessitados? Sim, ajudando-nos o Senhor. Procurarão ministrar a palavra de Deus e os sacramentos da nova aliança para que o amor reconciliador de Cristo seja conhecido e aceito? Sim, ajudando-nos o Senhor. Prometem ser fiéis pastores para aqueles a quem vocês foram chamados a servir, trabalhando com eles e com seus companheiros de ministério para edificar a família de Deus? Sim, ajudando-nos o Senhor. Farão o melhor para modelar suas vidas e de suas famílias de acordo com os ensinos de Cristo, para que sejam exemplos salutares para o povo de Deus? Sim, ajudando-nos o Senhor. Serão perseverantes na oração, tanto íntima como pública, buscando a graça de Deus para vocês e para os outros, oferecendo a Deus todo o seu trabalho pela mediação de Jesus Cristo e na sua santificação no Espírito Santo? Sim, ajudando-nos o Senhor. Que o Senhor, que lhes deu o desejo de fazer todas essas coisas, continue dando-lhes a graça e o poder de realizá-las. Amém. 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 Melhor que riquezas.
Jesus é melhor que qualquer. E Pai de todos, louvamos-te por teu infinito amor em chamar-nos a ser um povo santo no reino de teu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, o qual é a imagem da tua glória eterna e invisível, o primogênito entre muitos irmãos e cabeça da Igreja. Nós te agradecemos porque ele, com sua morte, venceu a morte e, subindo aos céus, derramou abundantemente seus dons sobre o seu povo, constituindo apóstolos, profetas, evangelistas e mestres, capacitando os santos para a obra do ministério e a edificação do seu corpo. Pediria que a congregação ficasse assentada nesse momento. Quero convidar os presbíteros presentes que se achegam, imponham as mãos sobre os ordinandos. Esse é o momento mais sacramental desta cerimônia. Vamos invocar o Espírito Santo de Deus na vida desses homens, para que sejam servos fiéis dele. Vamos invocar também louvando ao Senhor. Quero antes ungir você, Roberto. Eu te unjo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Igor, eu te unjo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Todos orando por eles.
Ó Deus, Pai onipotente, por Jesus Cristo, teu Filho, dá teu Espírito Santo a Igor, a Roberto, enche-os com a tua graça e poder e faze deles presbítero e diácono em tua igreja. Possam eles exaltar-te, ó Senhor, no meio do teu povo, oferecer sacrifícios espirituais agradáveis a ti, proclamarem com coragem o evangelho da salvação e devidamente ministrarem os sacramentos da nova aliança. Faze-os pastores fiéis, mestres pacientes, conselheiros prudentes. Concede-lhes que em todas as coisas possam te servir sem esperar recompensa, de modo que teu povo seja fortalecido e teu nome glorificado em todo o mundo. Tudo isso te pedimos mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo e o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos sem fim. Igor Gomes Tenório e Roberto Gomes Ferreira, recebam esta Bíblia como sinal da autoridade que lhes é dada para pregar a palavra de Deus e para administrar seus santos sacramentos. Não se esqueçam da confiança da Igreja de Cristo que lhes foi dedicada. Amém. Serão parabentados agora, recebendo a estola, símbolo do sacerdócio, a cruz.
Ó Senhor Deus, não somos dignos de que entres em nossa habitação. Contudo, honraste esses teus servos, instituindo-nos para estar na tua casa e servir ao teu santo altar. A ti e ao teu serviço dedicamos nossas almas, corpos e espíritos, com todas as nossas forças e faculdades. Dota as nossas vidas e memórias com palavras da tua lei. Ilumina o nosso entendimento com a inspiração do teu Espírito Santo. Que todos os desejos e anseios da nossa vontade sejam concentrados no que tu tens ordenado. E a fim de sermos úteis em promover a salvação do povo a nós confiado, concede-nos que fielmente ministremos teus sacramentos e com nossos exemplos proclamemos tua palavra de verdade e vida. Senhor, se tu sempre conosco na execução de todos os deveres dos nossos ministérios, em oração para vivificar a nossa devoção, em louvor para aumentar o nosso amor e gratidão, e na pregação para dar fluência de pensamento, clara expressão e excelência na proclamação da tua santa palavra. Concede-nos isto por amor de Jesus Cristo, teu Filho, nosso Salvador e Senhor. Amém. Pediria que ficassem em pé. Bispo Alexandre Ximenes e eu temos a maior alegria e emoção de apresentar-lhes os mais novos sacerdotes da comunhão internacional carismática do mundo. Reverendo Roberto, Reverendo Igor, a eles uma calorosa salva de palmas. Saudemo-nos uns aos outros com um abraço da paz. Vamos.
igreja pode se sentar. Vamos nos sentar, por favor. Queridos, vamos nos assentar, nós vamos ter tempo de cumprimentar as famílias de Roberto e de Igor, o próprio Roberto e Igor, mas vamos nos assentar, dar continuidade a essa celebração, fazer silêncio, que vamos ter tempo suficiente depois para os cumprimentos, tanto dos dois, Roberto e Igor, como da família. Nós vamos ter agora o tempo de ofertório, nós vamos trazer ao altar nossas ofertas, nossos dízimos. Todos aqueles que têm algo a agradecer, uma forma concreta de gratidão a Deus, é ofertando no altar. Então vamos todos com alegria ofertar. Mesmo assentados, repetir as palavras bíblicas do ofertório: tudo vem de ti, Senhor, e do que é teu tu damos, amém. Quero lembrar que amanhã teremos às 20 horas a vigília de oração, sábado às 4 da tarde, Déboras, mães orando por seus filhos. O lema das Déboras no Brasil é: mãe de joelho, filho de pé. O psiquiatra Issami Tiba, hoje conhecido em todo o país, ele diz o seguinte: quem leva um filho à igreja, dificilmente um dia irá buscá-lo na cadeia. Então é hora de orar pelos filhos. E os homens de coragem também se reúnem no sábado às 4 horas. Domingo, nossas celebrações rotineiras às 10 da manhã e às 18 horas. E por uma felicíssima sugestão do nosso arcebispo, no domingo, no culto das 10 da manhã,
a mesa do Senhor, por isso estamos transferindo a Eucaristia, será preparada pelo reverendo Roberto, o nosso mais novo diácono, e ministrada pelo reverendo Igor, o nosso mais novo presbítero. Então, domingo eles iniciam suas atividades litúrgicas na graça do Senhor. Resta-nos agradecer a todos os que aqui estiveram, aos que nos acompanharam pela internet, a todos os presbíteros, diáconos, ministros comissionados da reconciliação de outras paróquias, aos que estão conosco no altar e, acima de tudo, agradecer também ao nosso querido arcebispo Dom Paulo, que abençoou e prestigiou, presidindo esta cerimônia como arcebispo e primaz da Igreja. Dia 20 no Porto Fino, e como nós estamos avisando, os ingressos estão com analígia na secretaria. O nosso clero, 10 já estarão indo, mas todos os que quiserem, como lembrou Márcia, é o abração tradicional, conhecido ano após ano, lá no Porto Fino, ingressos com analígia na secretaria. Então, a nossa gratidão, sobretudo e acima de todos, ao Senhor nosso Deus. E como eu disse a Roberto e a Igor hoje, sejam servos de Deus. Não sejam servos de instituições, de homens, sejam servos de Deus. Deem toda a glória a Deus. A palavra de Deus diz que Deus não dá a sua glória a ninguém. Por isso, para usar uma frase de Dom Paulo, tenham juízo. E na vida de vocês, deem a glória ao único dono da glória, que é o Senhor Jesus Cristo. Amém? Vamos ficar todos em pé, vamos cantar, Carmen, mais um louvor. E logo em seguida, o nosso arcebispo nos despede com a bênção final. Na nossa capela, que fica aqui à esquerda. Após a bênção, vocês esperam um pouco, enquanto temos o recepcional, e todos se retiram, acólitos, ministros comissionados, diáconos, presbíteros, bispo e arcebispo. Nosso arcebispo nos despede com a bênção final. Lembrem-se disso. Nada poderá acontecer com você a partir de agora que Deus e você
não possam superar juntos. Quando saírem por essas portas, logo mais lembrem-se das palavras de Paulo aos Coríntios: Deus estava em Cristo reconciliando o mundo consigo próprio, não levando em conta as transgressões dos homens. Deus ama você. Deus perdoou você. Ele não está zangado com você. Ele nunca deixará, nunca abandonará você. Agora, vocês não me decepcionem nessa despedida. Ide na paz de Cristo, sede corajosos, fortes, no testemunho do Evangelho entre os homens. Servi ao Senhor com alegria, no poder do Espírito Santo. Aleluia! Vamos em paz, que o Senhor nos abençoe.